Ó, deste rural aqui. Seu Fernando aqui amolando o motor aqui de manhãzinha, né? Cortar umas coisinhas, né, Fernando? Aqui, ó. Lenha. É isso aí, né? Esse é o jeito certo de amolar, né? Se não amolar, ele fica ruim pra cortar alguma coisa, né? Ah, corta não, fica cego demais. Fica cego, né? Tá sempre arrumando, né? Essa é a lima que se chama, né? Pra amolar, né? Ah, beleza, né?